Vamos arrumar a câmera. Primeiro. Não sei. É, deixa eu ver.
os frutos da luz, Deus verdadeiro e Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação desceu dos céus, e se encarnou pelo Espírito Santo, do Senhor, da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sobre Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado o direito do Pai. E de novo há de vir em sua glória para julgar os ricos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá vida, e procede do Pai do Filho, e com o Pai do Filho adorado e glorificado, ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Pura, Santa, Católica e Apostólica. Professo só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Confio em fé também creio em tudo o que na palavra de Deus escrita, transmitida, se contém, e que é proposto como divinamente revelado, e que fé da Igreja, quer em sua livre definição, quer pelo magistério ordinário e universal. Firmemente também acordo e guardo todas e cada uma das afirmações que são propostas definitivamente pela mesma Igreja, a respeito da doutrina sobre a fé e os costumes. Enfim, presto minha adesão como religioso acatamento de vontade e inteligência às doutrinas denunciadas, quer pelo Romano Pontífice, quer pelo Colégio dos Bispos, ao exercer o magistério autêntico, ainda que não sejam proclamadas por ato definitivo. Estava falando dele,
recebe os instrumentos para o batismo dos novos filhos de Deus. Cuida para que a vida divina recebida neste sacramento cresça e se desenvolva sempre mais no coração dos fiéis. Deste modo, confiando na vontade de Deus, queremos caminhar
Fui nomeado, bem como fui me ordenando com seus esforços e estímulos.
porque desempenhou o seu legado de evangelização à frente ao povo de Deus de São Sebastião. Agradeço a mim, em nome de Padre Marcos, a cada fiel que estiver na organização e preparação para me receber. E que, de maneira acolhedora, pudesse acontecer nesta Santa Missa de forma visível e gratificante, que Nosso Senhor nos recompense a cada um pelo serviço, amor e doação de vocês. E hoje abraço de coração esta nova missão aqui na paróquia de São Sebastião, a qual a Igreja, a pessoa de Dom Senhor, que olha a necessidade e a dinâmica da nossa Igreja particular diocesana, me pede para realizar esta missão, acreditando na minha pessoa. E sendo assim, meus agradecimentos aos novos filhos e filhas da paróquia de São Sebastião, do Museu Isabelino, que me acolheram desde a notícia da nomeação. Chego para somar no propósito de caminharmos juntos enquanto paróquia, sendo presente com vocês, como amigo, pai para a humanidade, para partilharmos os aprendizados e as experiências e, sobretudo, permanecer no amor de Jesus Cristo e a sua Igreja. E como falar, saber, não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho é isto e novo, que é Jesus Cristo. Trago-vos nosso Senhor Jesus Cristo, o amor, a sua Igreja, de maneira em que eu possa doar cada dia mais a minha vida em união ao sacrifício santo que o seu altar aparece a favor do seu povo. Contarei muito, mas muito mesmo, com os apoios das lideranças vivas daqui da matriz, das comunidades, das pastorais, serviços e movimentos que formam e fazem parte da nossa paróquia, para que assim possamos caminhar unidos e confiantes sobre a unidade da Igreja paroquial. E não podemos deixar de falar, de modo especial, do olhar paterno de Nossa Senhora, que sempre esteve presente na minha caminhada desde a infância até este tempo presente da minha vida. A ela também ofereço o meu ministério de missão sacerdotal, a qual convém Maria Santíssima, somos todos conduzidos no caminho para chegarmos ao seu Filho Jesus Cristo. Reze por mim, querido povo de Deus, e eu estarei rezando por cada um, filho e filha da nossa querida paróquia.